Tag Terra MMA. Começa! Combate feminino, grande expectativa da noite. Incentivando as mulheres aí a treinar também, que agora tem um espaço feminino até no maior evento de lutas do mundo, que é o UFC. Começando se estudando bem, achando a distância, os jabs. Jab da Claudinha Gadelha, entrou direto, passou. Jab direto. São muito rápidas, foi pra cima. Vara de soco ali. Sentiu o Tiburcio, hein? Sentiu o Tiburcio. Já ali tentando double leg, levar pra baixo. É a Claudia Gadelha que tá de branco, a Erika Tiburcio de preto. Você acompanhando com a gente. Tenta a reação ali, a Erika Tiburcio tá pressionada. Toma uma joelhada. Umas joelhadas ali na coxa. Você acompanha os golpes no detalhe aqui no Terra. Bem pertinho, como se você estivesse dentro do decágono. Partiu desde o começo para cima na luta, tomando atitude, tomando a iniciativa ali a Claudia Gadelha. Querendo finalizar a luta logo, a Claudinha Gadelha, ela vem para finalizar, vem para ser uma lutadora muito aguerrida. Então ela quer definir o combate sempre, é sempre no primeiro round. Tem dificuldade para tentar a reação ali a Erika Tiburcio. Estou na esgrima ali, tentando trocar as posições para desenvolver o combate. Agora reage, trabalha um pouquinho, buscando socar a cabeça da adversária, toma uma joelhada. Claudinha Gadelha ali, de branco, colocando os seus treinamentos aí para valer. Tudo que tem aprendido com feras da Nova União, como José Aldo, bota para baixo esse momento. Conseguiu. Conseguiu botar para baixo a Erika Tiburcio. Pra já trabalhar no solo? Exatamente, já. Tá na meia guarda nesse momento. Conectando alguns socos, tentando abrir para tentar a montada também. Trabalhando ali na altura da costela, a Erika resiste. Agora tenta um encaixe com as pernas. Ele tentando trabalhar alguns golpes para tentar tirar aquela perna de dentro, para tentar buscar uma montada. Ali tá buscando a montada, tá tentando buscar uma passagem de guarda. E os golpes ali conectados de cima para baixo são para isso. Para que ela consiga ali, ó, conseguindo a conseguiu. Montada ali. Ali consegue a montada agora. Agora começa a saraivada. Reagiu, voltou, a Erika, girou, né? Voltou para meia guarda ali agora. Conseguiu se defender bem a Erika Tiburcio. Lembrando que a Claudinha Gadelha é muito boa também na arte suave. Agora a grid acerta ali o rosto da Tiburcio. A Claudia Gadelha. Ali tentando. A Erika Tiburcio tentando segurar a mão da Claudinha. Vai encaixar uma chave de braço, mas a Claudinha já se defendeu. Estando aí na minha guarda, ali vai. Pegou para a chave de pé. Girou, girou, escapou bonito. Ali a Erika conseguiu se defender. Tenta levantar. Consegue girar, inverte a posição, né, Márcio? Muito bom. Conseguiu inverter a posição ali. Levantando saiu o ginásio, né? Ela que treina, é paulista de Bragança, né? Bragança Paulista. Tem o apoio da maioria da torcida aqui no ginásio do Círio. O pé ali ainda enroscado entre as pernas da Claudinha Gadelha. Olha que posição. Precisa complicada. Tirar aquele, né, pé dali. Exatamente. A Gadelha é muito experiente. Aí tenta, conseguiu a raspagem agora, invertendo a posição novamente. Já ficou com a chave no pescoço ali. Ficou ali tentando, mas já. Ele está se defendendo com seus pés ali na frente. Olhou para o pé da Cláudia, pensou na chave de pé. Pensou, saiu do triângulo, ela tentou ali o omoplata, mas não conseguiu. Não tem como, estar numa posição muito ruim para sair no omoplata. Ali está tranquilo, está sob controle. Sobre a Claudinha Gadelha está sob controle na posição. Não está sob perigo nenhum. São três rounds de 5 minutos, esse é o primeiro. Você acompanhando em todo o Brasil, grande combate MMA feminino para você. Aqui é Cláudia Gadelha, está de branco, Erika Tiburcio de preto. Nesse Ward momento a luta no solo. Ward pede mais combatividade ali no combate. A Erika parece estar com uma expressão de quem está controlando a posição, embora pareça desfavorável. O árbitro pede para... Mandou subir, né? Para levantar. Começa o combate novamente de pé. Elas começaram na trocação e resolveram trabalhar embaixo. Vamos ver como é que volta. Exato. De volta em cima. Tinha, né, já conectando alguns golpes. A Erika bom, também. Bom. Conectando alguns diretos. Bom golpe da Erika ali, hein?
mas foi por pouco tempo. As duas já caminham já quando encerra o primeiro round. Um round muito. Felipe Barreto também aqui mandando mensagem. A gente agradece todas as mensagens. Eu sou Napoleão de Almeida. Ao meu lado está o Márcio Keski, faixa preta de jiu-jitsu, comentando esse evento. De preto, a Érica Tibúrcio. De branco, a Cláudia Gadelha. Passou ali, o soco, direto, reação. Direito ali, ali entrando agora a trocação. Golpe de ambas. Esquentou. Tanto da Érica, agora o Claudinha consegue botar para baixo, já passando a guarda. A Érica tentando repor, tentando se defender ali. Me parece que a Érica trabalha melhor em cima, hein, o Márcio? Trabalha, trabalha. A especialidade dela é Muay Thai, apesar que ela treina também o jiu-jitsu. Ali a Claudinha na meia guarda já. Tentando passar a guarda, tentando sair dos dois lados ali. Continua na meia guarda, conectando alguns golpes, para tentando a abertura para tirar aquela perna dali. Você está bem pertinho, como se estivesse dentro do decágono, acompanhando o que acontece aqui no Max Sport 132. Está por cima novamente a Cláudia Gadelha, no detalhe. Tenta prender por Cláudia Gadelha tentando ali tirar aquela perna dali, tentando buscando a montada. Percebe o jogo de pernas das duas atletas ali no decágono. Também, vale a pena ressaltar também, Napoleão, a condição física de ambas atletas. Você olha para o rosto, você sente que elas não estão, elas estão tranquilas, não estão desgastadas. Sim, pela luta nesse primeiro round, mas condição física excelente, tranquilo. Isso também mostra o profissionalismo e mostra a busca pelo espaço que elas querem. Então, para te dizer que muitos dos rapazes não estavam com esse preparo físico todo, claro, guardados as proporções. Exatamente, exatamente. Continua na meia guarda, Claudinha, por cima, conectando alguns golpes, tentando buscar abertura para montada. Érica se defendendo, colando o seu rosto na adversária para evitar que os golpes venham, tentando repor a guarda naquele momento. Fugiu ali, não... você percebe que ela busca o pescoço, buscando a imobilização para tentar finalizar. Agora parte para o soco. Um, dois, três, seguidos, pegou. Pegou, marretou, pegou, ali. Pegou a Érica. Ali conseguiu repor a guarda, fechou a guarda ali, se defendeu, assimilou bem os golpes. Foi um momento delicado, poderia ter definido o combate ali. As marretadas ali da Cláudia Gadelha. Continua. Mais uma vez. Na visão do Márcio Keski, ela já venceu o primeiro round. Está tomando a iniciativa no segundo de novo. Exato. Tem 9 vitórias em 9 lutas. A Cláudia Gadelha, que está de branco aí no seu vídeo. Nunca perdeu uma luta. A responsabilidade também, Napoleão. Entrar no combate, invicta. Contra uma atleta que tem 5 vitórias em 6 lutas. Está, né, se despontando no cenário nacional também. É muito, muito boa atleta. Tenta se defender como pode ali a Érica Tibúrcio. Mas a Cláudia Gadelha tem a iniciativa. Iniciativa, já está entrelaçando o pé ali também. Já defendido pela Érica. Conectando alguns golpes. De cima para baixo. Uma posição muito ruim ali com a cabeça postada na grade, toda torta. E recebendo ainda alguns golpes da Cláudia Gadelha. É uma situação um pouco difícil para ela, mas ela tem que segurar. Ela tem que tentar sair dessa situação, tentar essa inversão. Ela está reagindo ali, né? Agora conseguiu trocar a posição das pernas, né? Traçar os braços ali, tentando buscar uma finalização. Mas já está defendido, está tranquilo pela Cláudia. E conseguiu. Empurrando, tentando se levantar ali agora. Se cruzar as costas ali com a grade, tentando se levantar. Está buscando ali orientação, conversando com o técnico. No detalhe você pode perceber. É o MMA aqui no Terra. Combate feminino, Cláudia Gadelha contra a Érica Tibúrcio. Daqui a pouquinho a grande luta, hein? O Jorge Macaco defendendo o cinturão contra o mexicano Efraim Escudeiro. A Gadelha fica aguardando. Aguardando. A Érica Tibúrcio tem seu corner, Munil Adriano, especialista em Muay Thai. Aí, de novo, recebendo, hein, bons golpes agora da Cláudia Gadelha. A Gadelha parece que percebe que sente um momento de desgaste da Érica Tibúrcio. Partiu de novo para o combate no solo. Sempre levando ali as costas adversárias para a grade, tá uma posição incômoda. E ali conectando os bons golpes no ground pound. No detalhe para você, bem pertinho do decágono, participando com a gente em todo o Brasil. Olha o chute ali escapando, hein?
fica na postura. Fica na postura que descansa mais. Olha, postura, no detalhe, postura, a gente ouve as orientações do técnico da Cláudia Gadelha. Exatamente. Ali saiu, aconteceu um acidentezinho ali com a luva. Combate, ah, não, combate levantado para cima. O juiz interrompeu, pediu mais ação no combate, trazendo as duas para cima. Já se encerrando o quase round. De pé de novo as duas trabalhando. É o segundo round. Agora acabou. É um grande announcer, além de ser um grande announcer, experientíssimo no quesito MMA. Terceiro e último round. Érica Tiburcio de preto, Cláudia Gadelha de branco. A Érica vai ter que partir pro tudo ou nada agora. Exatamente, buscar uma finalização, buscar um nocaute. Ali, já a Claudinha buscando uma luta no chão, buscando botar para baixo, buscando double leg. Defendida pela Érica Tiburcio. Se acompanhando como se estivesse dentro do decágono. É o Max Sport 132, acontecendo no ginásio do Esporte Clube Sírio em São Paulo. Daqui a pouquinho, luta internacional em Jorge Macaco contra Efraim Escudeiro. Você vai acompanhar com a gente. Claudinha Gadelha conectando alguns pisões no pé da Érica Tiburcio. Lembrando que a maioria das lutas da Cláudia Gadelha foram terminadas por finalização. É valente, hein, a Érica Tiburcio está resistindo como pode. A Gadelha toma, toma desde o começo do combate a iniciativa. Guerreira, a Érica, conectando também algumas olhadas. Muito guerreira, aguentando a pressão da Cláudia Gadelha. Em pé, em resistência, partindo para cima também. Torção do ar. Leandro manda reiniciar o combate. Combate feminino. Sétima luta do card com 10. Partiu para cima, Tiburcio se defendeu ali. A Gadelha trabalhou já para voltar para o jiu-jitsu, né? Conectando boas joelhadas ali na linha da coxa. Boa, excelente queda da Cláudia Gadelha. Excelente queda. Agora Leonete partiu. Por cima. Atingindo ali a cabeça, a costela. Érica se defendendo com a cabeça no centro. Da Claudinha ali. Você acompanhando com a gente em todo o Brasil. Trabalhando no solo, Cláudia Gadelha. Ela que tem 24 anos, 9 vitórias em 9 lutas, 100% de aproveitamento. 100% de aproveitamento. Tentando a postura defensiva, a Érica Tiburcio. Querendo a luta de solo, né? Vou ver que ela. A Cláudia. Aguarda um momento, estuda ali a posição da adversária. Tem alguns chutes ali, mas ela quer o trabalho de solo. Buscando ali o trabalho de solo. Buscando trabalhar com a Arte Soares. Escutando seus técnicos, a voz de comando. Agora trabalha na cabeça. Cláudia Gadelha vai caminhando para a vitória. Pelo menos é a nossa impressão, né? Exatamente. O Penalta vai participando, pode dar seu palpite também aqui. A Érica tem que buscar uma finalização, um nocaute. Tá bem difícil nesse momento para ela. É mais propício buscar uma finalização, então ela teria que estar trabalhando mais o solo ali, buscando a finalização, porque está caminhando para o fim do terceiro round, fim da luta. E os dois primeiros rounds, vantagem da Cláudia Gadelha. Orientações aí do técnico da Cláudia. É que trabalha no chão. Consegue uma reaçãozinha ali a Érica. Lembrando que a Cláudia Gadelha já assinou um evento fora do país chamado Invicta, um evento só de lutas femininas, e abriu uma exceção para vir lutar no Max Sport. Orientação do técnico, a Érica tenta. É, olha aí, a gente vê. Tá administrando o técnico a luta, tentando, né? Exatamente, pedindo para ela administrar, para continuar trabalhando no solo, para aprender a luta, porque, pelo menos na interpretação de quem está assistindo, nossa também, do técnico também, ela está vencendo na pontuação. É, agora está buscando a montada ali. A Érica se defende como pode. Mas sabe que está com a luta ganha, está com a luta nas mãos, né, por enquanto. E a Érica deveria agora ir por tudo ou nada, tentar levantar, sair dali, ali tentar buscar, não pode dar aquele chute.
mas continua a luta. É, se cumprimentam e o combate é reiniciado. É. Estamos na reta final desse terceiro round. Vai garantindo a vitória, Cláudia Gadelha. Administrando agora. Fica de pé, aguarda ali a reação. Falta 20 segundos. 20 segundos, a gente ouve bem ali o detalhe do técnico, praticamente narrando junto o combate, né? Narrando junto o combate e sabendo, e já instruindo também o que ela tem que fazer. Aí os 10 últimos segundos de luta. Vai partir pra vitória, tá de pé. E garante mais uma aí para o seu currículo. Aí toma uma inversãozinha. Mas nada perigoso. Só o gongo. Final de luta, combate feminino, as duas se abraçam. Foi um combate movimentado, foi um combate interessante. Muito bom o combate. Os atletas estão de parabéns. Duas atletas aguerridas, duas atletas, excelente preparo, excelente nível técnico. Decisão aí. Representando a equipe Nova União, a vencedora, Cláudia Gal.